tábuas da lei são claras. Estou aqui desde 97. Cada ano é uma emoção. Aquele que não nascer da água e do Espírito não poderá entrar no reino de Deus. Se você é mesmo filho de Deus, salte do precipício! Quando o trigo brotou e formou espigas, o joio também apareceu. Vão e ensinem a todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.